e com o atraso das chuvas após longos períodos de estiagem e altas temperaturas no Brasil Central, isso impactou bastante o plantio da soja da safra 2023/2024 e deve dar uma atrapalhada na janela do milho safrinha. Este cenário pouco animador tem feito com que o agro Agropecuarista, né, o agricultor principalmente, busque alternativas que garantam uma alta produtividade e protejam a rentabilidade dele nesta segunda safra. No programa desta manhã eu quero te apresentar uma opção rentável, de menor risco é o híbrido de Milito. Que se destaca pela rusticidade quando falamos em estresse hídrico. Eu vou viajar agora para uma cidade que também enfrentou problemas de veranico, tanto que está neste momento em decreto de emergência por causa da falta de chuvas, principalmente nos últimos meses do ano passado. Eu estou falando do meu querido município de Rondonópolis, no Mato Grosso. Eu vou conversar com o engenheiro agrônomo José Antônio Matiello. Mais conhecido como Juca Matiello, ele que é um grande técnico da região e representa uh, nessa oportunidade a Atos Sementes. Juca, muito bom dia, seja bem-vindo ao Giro do Boi. Bom dia, Mauro, e a todos que nos assistem. Uh, antes de. quero te agradecer pelo, pelo convite. É uma honra para nós estarmos aqui no programa Giro do Boi. A gente que agradece, Juca. Bom, Rondonópolis né, anunciou situação de emergência em pleno período das águas. A gente anunciou aqui no Giro do Boi justamente no dia seguinte, em que foi decretado a ah, essa situação de emergência. E explica pra gente: as chuvas já voltaram, né? Me parece que as chuvas já voltaram na sua região, porém ainda fica esse resquício desse veranico que assolou boa parte do Brasil, inclusive vocês aí no sul de Mato Grosso, né, Juca? Perfeito, Mauro. Ah, foi decretado esse estado de emergência, né? O decreto de emergência. E que nem você comentou, bom que as chuvas estão voltando, né? Mas os níveis dos, dos rios continuam baixos, né? Mas isso vem do ano passado, Mauro, uhum. né? E nós passamos por um estresse hídrico no momento que íamos fazer o plantio da, da soja, né? E houve atraso no plantio dessa oleaginosa, não só no Mato Grosso, em todos os cerrados brasileiros. Eu estive bem pouco tempo atrás no oeste baiano, estive no oeste de Goiás, uhum. enfim, houve atraso no plantio dessa oleaginosa. E o produtor, Mauro, o, produtor, o nosso produtor, ele faz o plantio da soja, escolhendo os cultivares de acordo com as necessidades da área que ele vai atuar, que vai plantar. O nível, observa o tipo de solo, o nível de fertilidade, quais são os problemas, se tem problema de nematóide. E ele também faz esse desenho do que ele vai plantar, da escolha das cultivares, pensando sim também na segunda safra. Uhum. Então, esse, esse atraso no, no plantio, consequentemente, estreitou a janela de segunda safra. E, infelizmente também, Mauro, nós tivemos replantios. Então, isso aumentou mais ainda o, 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 o problema e, aumentou, e, e reduziu mais ainda, estreitou mais ainda a janela de segunda safra. Com isso, o produtor... Ele fez uma, uma readequação, ele reviu o seu planejamento. Nós estamos hoje no Mato Grosso, Mauro, com 65% da soja colhida. Tá. Algumas regiões já estão tá com milho já plantado, outras já plantando também, né? Algumas áreas mais adiantadas, outras menos. Mas é um momento também que o agricultor está repensando o quê? Em termos de milho, né? Uhum. Muito preocupado com o quê? Até quando que vai plantar com segurança, né, Mauro? Porque a gente não sabe o que vai acontecer com as chuvas em diante. Pois março é. e abril em diante, a gente não sabe o que vai acontecer. É uma variável que nós não controlamos. E o que acontece, Mauro? Os custos, os custos de, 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 da, da lavoura eles acresceram, tiveram um acréscimo nos custos da lavoura. no custo por hectare na condução de uma lavoura de milho e assim por diante. E, os, e na, na, na contramão disso, o preço da, do grão. Teve um decréscimo, né? e de forma bem significativa. Para ter uma ideia, segundo dados do IMEA, essa semana o milho o milho disponível esteve abaixo de R$ reais a saca. Nossa. Então, isso aí realmente impacta de forma significativa no planejamento do produtor. Exatamente. É um, um cenário realmente desafiador. É né? verdade. Então, o que a gente está vendo? Que o produtor realmente ele está procurando ficar dentro da janela ideal de plantio do milho para não correr riscos, certo? Uhum. E nesse sentido, a gente vê que na média dos anos, nos dados que a gente tem, que dentro do mês de fevereiro, até 20, 25 de fevereiro, é um período ainda bastante seguro para se plantar esse, o, o milho. Daí em diante, abre-se uma janela importante e a gente vê que os nossos híbridos de milheto, Mauro, têm um encaixe perfeito. Pós-milho tem um encaixe perfeito. Por quê, Mauro? O nosso o nosso a cultura do milheto é muito resiliente aos estresses hídricos a falta de água é uma, a cultura ela tem uma capacidade de transformar água em matéria seca superior ao milho e superior ao sorgo então realmente pós o milho nós vemos que há é oportunidade de entrar com os nossos híbridos graníferos nós temos hoje dois híbridos graníferos que são o ADRG 90-60 e o 9070. algumas fotos vocês estão vendo aí dessas lavouras de, desses híbridos são, são dois materiais que nós, que nós recomendamos o plantio na sequência do milho né complementa o milho né terminou de plantar o milho tem a oportunidade de entrar com esses híbridos uma garim. terceira safra então como é que desculpa, seria uma terceira safra Juca? não é, é, é a segunda safra está dentro da segunda safra ele, o, o produtor ele, Faz o plantio da soja, oh. colhe a soja, o objetivo na primeira cultura de segunda safra é o milho. Sim, sim, sim. Terminou o milho, já entra com os nossos materiais, com os híbridos de milheto. É na sequência, Mauro. Na sequência. E nós tá. temos uma época ideal de plantio dos nossos híbridos até 10 de março. Então dá uma janela muito bacana para fazer o plantio desses materiais. E esses materiais se entregam uma produtividade muito interessante ao produtor. Né? Muito interessante. E são grãos, Mauro com uma aceitação muito grande do mercado, muito, muito bem aceito pelas granjas de aves, pela suinocultura, nos confinamentos, Mauro entende. Por quê? Porque esse grão tem uma qualidade muito interessante, muito interessante. Então, ele tem uma proteína, por exemplo, uma proteína bruta no grão, é, de acordo com as análises bromatológicas, bromatológicas que a gente fez, Sim. 50% a mais de proteína bruta no grão em relação ao milho, em relação ao sorgo. Então, isso aí agrega demais na formulação das rações para as granjas, compreende? Entendo. Então, é um, é um material que realmente entrega produtividade, liquidez, segurança, no momento de, desse clima que nós não sabemos, em situações de, de poucas chuvas, né, Mauro? E também tem uma aceitação fantástica, né? Uma liquidez, uma aceitação essa... fantástica pelo, pelo mercado. Juca, essa foto que está na tela aí, ó, eu estou vendo aí uma, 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 um gado, aí angus, pelo jeito... É, em cima do, do, de, uma, de uma de uma de um plantio de milheto é isso? Em cima aí já é um, o, o forrageiro Mauro. Ah, sim, é um são dois. É, do é o milheto granífero forrageiro. e o milheto forrageiro, né? É o híbrido granífero é o que está falando agora para o plantio de segunda safra, ah, objetivando tá. a produção de grãos. Aham. Eu quero só aproveitar Mauro também falar dos híbridos graníferos nossos. Eles também têm outros benefícios indiretos que a gente fala. Eles é uma boa reciclagem de nutrientes, né, via palhada que fica no sistema. É eles bom. são os dois produtos nossos, dois híbridos nossos, Mauro, eles são redutores de pratilentos, pratilentos brachiúrios, que é uma, um fitonematóide que afeta a cultura da soja. Então, ele tem esse, além da produção de grão, ele tem esses benefícios que proporcionam para a cultura subsequente. Você saberia me. Eu acho que o milho, na minha opinião, eu acho que ele é imbatível, né? Ele é imbatível assim, em termos de, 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 de nutrientes. Você saberia me dizer a diferença do milho, do milheto e do sorgo? O que, que é mais. É, quais são as suas vantagens e desvantagens nesse atual momento climático que a gente anda passando no Brasil, Juca? Omar, você falou bem. O milho é imbatível tanto em produção, né? Como também em valor energético. Não é isso que a gente está colocando. assim A gente coloca no quê? Opções. Nessa situação, uhum. nessa situação de estresse, de, de chuva, ou de perspectiva de faltar chuva lá na frente, o que, que a gente fala? Que realmente coloque-se as culturas de segunda safra na sua melhor janela, que se aproveite o máximo de cada material, de cada cultura. Então, o milho nós temos o espaço dele, o milho é um milho, né, Mauro? Uhum. E após o milho, nós da ATO temos para o nosso produtor. Esses dois híbridos graníferos, quando o objetivo é a produção de grãos. Mas nós temos um portfólio completo, viu, Mauro? Nós temos produto para palhada, que é o ADR 300, se quiser só fazer palhada lá no, no final mesmo, plantio de finais de março. Nós temos braquiárias, nós temos a crotalárias expectáveis que é feita solteira ou em consórcio com milho, quando visa a redução de nematóides. Então, o nosso portfólio de segunda safra é amplo, visa atender as principais necessidades do produtor. De acordo com o problema, a gente costuma dizer o seguinte, Mauro. De acordo com a dor do nosso produtor, do nosso cliente, nós fazemos a recomendação do produto. É, eu costumo dizer também aqui, Juca, aqui no Giro do Boi, que a gente não pode esperar é, ficar à mercê da própria sorte. Não podemos esperar ah, as coisas que caem do céu, que a gente não sabe se vai cair ou não. Mas uma coisa é fato, a seca 2024 vai chegar, mais cedo ou mais tarde, ela vai chegar. Ah, vai chegar em junho ou pode chegar em, em agosto, não sei, mas ela vai chegar. Isso a gente. E com essas mudanças climáticas, é o ninho, lá para cá, é o ninho para lá, a gente não sabe o que vai acontecer. Por isso, esses técnicos, esses especialistas, trazem, a gente traz aqui no programa, essas várias opções para você escolher a mais é, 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 viável para o seu negócio. Né? E eu te pergunto: a... o pecuarista brasileiro precisa guardar comida para essa seca que vai chegar? Aí eu estou falando de quê? Estou falando de silagem. Como que o milheto pode. Ajudar o pecuarista na produção de uma boa qualidade de silagem, meu amigo Juca. Ok. Aí, para silagem, Mauro, nós temos um híbrido que, na realidade, foi lançado originalmente como forrageiro. E a gente sempre costuma dizer que o produtor é o grande pesquisador, né? É. E esse produto está sendo usado também para silagem e para pré-secado. Para a silagem, ele oferece um volumoso de altíssima qualidade. E no momento também que o milho é risco, você consegue fazer uma silagem de um outro produto, uma outra alternativa que vocês estão vendo nesse momento uma colheita para silagem, uhum. do nosso híbrido forrageiro, né, que serve também para silagem, que é o ADRF 6010 Valente. Então, o, o, o Mauro, ele entrega um resultado muito interessante, né? Nós temos propriedades com excelentes produtividade. Dá uma né? boa massa, então... quantas toneladas por hectare, Juca? Ô, Mauro, plantios de outubro, novembro, pode plantar até março, uhum. mas plantios de outubro, novembro, nós temos conseguido de 40, 50, 70 toneladas Boa. por hectare. Boa. É uma, é uma entrega muito interessante. evidente, Mauro, que se for plantar agora na segunda safra, agora em fevereiro, março, cai o potencial. Porque, evidentemente, também cai a oferta de água. Ele é muito resiliente, sabe muito bem aproveitar a água, mas não dá para a gente fazer um um comparativo de produção, Mauro, do que eu consigo plantando em outubro, novembro, do que eu vou fazer um plantio, por exemplo, agora em fevereiro, março, tá, Mauro? Entendo. entendo. Então a gente tem que cuidar isso, porque eu falei essas produtividades em se tratando de um plantio de outubro, novembro, tá, ok? Sim, entendo. E, e, e ele oferece isso aí. A, a planta do milho é muito rica, Mauro, é muito rica. Ele não tem muito grãos, então às vezes a, a parte energética fica um pouco deficiente, mas temos como corrigir isso aí e eu colocando grãos de milho na, na, junto à silagem, fazendo essa composição de oferta do material extremamente rico para os nossos animais. Você sabe que eu nunca fui a favor da monocultura, né, meu amigo Juca? Não sei se você, como um grande engenheiro agrônomo, o cara que aposta só numa cultura, ele pode correr um sério risco, né? Eu, eu sou a favor de, eu, por exemplo, eu conheci uma fazenda aqui na região de Araçatuba, aqui em São Paulo, Juca. Me permita exemplificar que o cara tinha 17 atividades na fazenda dele. Ele plantava coco, ele plantava capim, ele produzia leite, ele produzia carne, ele tinha confinamento, ele tinha eucalipto, ele tinha cana. Então, se somando toda, todo o negócio desse cara, era um 17. Por exemplo, a, é uma coisa minha, não sei se você concorda, é claro, Juca, me ajuda aí, ó. O cara tem lá mil hectares, vou plantar mil hectares esse ano e. e eu dou uma dica pro cara. Ah, eu vou plantar mil hectares de milho. Eu acho, sei lá, tenta pegar um percentual dessa sua área e aposta numa outra cultura também, né? Eu vou plantar 150 hectares de sorgo, 150 de milheto e vou plantar 700 de milho. Assim, sei lá, uma opinião minha. Então eu acho que vai equilibrando, o mercado ajuda o uma cultura pode ajudar a outra. Você acabou de falar que o milho já está abaixo de 40%, ajudando a você que pretende confinar agora. Tá, eu já fosse você, já aproveitava, já fazia minha reserva de milho, já comprava no mercado futuro, já pegava, já estocava é, no, meu, no meu armazém para esperar a seca que já já vai ela vai chegar. Você é a favor desse tipo de, co de coisa? O cara plantar várias é, é, culturas no, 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 no período? Como é que é, Juca? Ô, ô Mauro, é por aí, eu sou a favor de, de, de acordo com a necessidade do produtor, com os seus problemas. É ele fazer o uso das ferramentas que ele tem e o uso de cultivares que nós temos disponível para a segunda safra é um importante aliado do produtor. É como eu falei, se uh, o, depende do problema, Mauro, depende do objetivo, né? Yeah. Nós queremos produzir grão, por exemplo, Mauro. Nós queremos produzir grão e eu quero eu não, eu não abro o do, do milho dentro do mês de fevereiro. Tá tudo certo, correto, mas eu tenho problema de nematóide, pratinente. Posso fazer um consórcio com crotalária? Onde não tem esse problema, eu posso ir com o milho solteiro. Sei. Porque fui até a época ideal do milho, onde o meu objetivo é ter o um máximo de produtividade, ainda mais na situação atual. Não só de perspectiva de falta de água, como também do mercado. Né? Entendi. Então, como a gente falou anteriormente. daí em diante, Mauro, as opções são bastante. Tem muitas opções. Entendi. Quem você falou, tem o milheto, tem o sorgo, tem as braquiárias, tem o nosso milheto variedade da DR300. Então eu sou favorável. É que uh, seja recomendado ao produtor a, a, a cultura que realmente vai resolver o problema dele, que vai em direção ao objetivo de cada fazenda e cada propriedade. Porque nenhuma propriedade é igual a outra, né, Mauro? Você sabe disso. É verdade. Então, cada um tem a sua particularidade, cada produtor tem os seus objetivos, os seus planejamentos, e cabe, como nós, agrônomos, como nós, técnicos, fazer a melhor recomendação possível. Por quê? é o caso que o sucesso desse nosso agricultor é o nosso sucesso, consequentemente. Maravilha. Ô, Juca, vou fazer um trato com você agora, meu. Ao vivo aqui é assim, tá? Você está me dando muita audiência, Eu queria mandar um abraço pro meu amigo Antônio Coutinho, pro Marcos Assunção, Lucas do Maranhão, Alain Moraes, lá de Yuyu na Bahia, de, da fazenda Itaúna, Matheus Barros, ah, um abraço pro você, pro Vinícius Aguilar, também, pro Ricardo Costa, de Chorozinho, Ceará, o engenheiro Bruno Esturari, aqui de São Paulo, ele disse que ele está usando o híbrido de Milheto e está tendo resultados fantásticos. Um abraço para você, Bruno. João Domingos Rossi, Rony Amaral. Ele quer, ele, ele, ele quer que você repita daqui a pouquinho qual que é essa variedade de milheto que você está recomendando, tá? Um abraço para o Paulo do Maranhão também. Eita, bastante gente. Pessoal do Mato Grosso, ligadinho também aqui, ó. Marcos Daniel. Ah, quem mais? Calma aí, Juca. Eu tenho, eu tenho uma proposta boa para você. <laughs> um abraço para o pessoal da marca WF lá do Mato Grosso ó oh, sabe aquela na abertura do giro do boi hoje eu falei que a gente ia responder aquela pergunta de um pecuarista lá de Cristalina Goiás é, sobre é, o que é mais viável produzir em confinamento garrote ou novilha né macho ou fêmea e o doutor ah, em zootecnia, o André Nagatani da de um dos maiores confinamentos do Brasil que é o confinamento do grupo Campanelli Fez uma explanação fantástica, tá? E esse material eu vou passar ele amanhã, tá bom? Eu queria avisar o pessoal de Cristalina e quem está esperando para essa resposta do nosso especialista: a gente vai passar essa reportagem, essa resposta ao telespectador, essas explicações do que é mais viável engordar em coxo, macho ou fêmea, amanhã.